Minhas amigas e meus amigos, as eleições municipais de 15 de novembro são uma extraordinária oportunidade de mostrar que existe duas maneiras de se governar numa cidade, um estado ou um país: a favor ou contra o povo. Por isso, em Ribeirão Preto, Antônio Machado está preparado para fazer as mudanças que o nosso povo precisa. Vote no Partido dos Trabalhadores. Vote Antônio Machado. Vote 13.